Oi, gente! Já, já vamos começar nossa aula de inglês hoje, então fiquem aqui comigo. Estamos só esperando o pessoal chegar, mas enquanto isso, vem participar, mande aquele oi de sempre e fala de onde vocês estão assistindo nos comentários, porque eu quero saber quem está aqui comigo, né? Um, agora, hello everybody! We are only minutes away from another cool class, so stay with me. I want to just wait for other people to arrive to class, all right? So until then, say hi and write your location in the comments, okay? I want to know who's here with me, all right? I just want to see já temos bastante gente entrando, né? 60, 80, ah, já está passando. Hello, how are you, Milena? De onde você é, Milena? <laughs> Agon, hello, you're from Rio de Janeiro. Okay, great. And uh, Marcus, hi, where are you from, Marcus? De onde você é, Marcos? Okay. Ah, gente, já tem 22 comentários. They tem que ter 86. <laughs> o número de pessoas na aula. Hello, Rodrigo. Hello, Marcus, de Manaus. Wow, Manaus is very far. Ana Paula, de Belém, de Pará. E Varginha, Minas Gerais, Rodrigo. Ah, ok. <laughs> hello, Laura. She is from São Gonçalo, Rio de Janeiro. All right, everybody commenting aí, falando naquele oi de sempre. Fala de onde vocês estão assistindo. Ah, we have uh, Márcio Votratim. hello Márcio. And Rebecca de São Paulo. Also people from Bahia, Luana. Hello, Luana, how are you? E Elaine, hello, I'm Eleni from Campinas, hello. but she lives in Porto. All right. Uh, Curitiba is in the house. Bruna from Curitiba, hello. Araras também. Oh, you guys are great. Mande naquelas localizações aí, a gente tem uma, uma ideia melhor de onde vocês estão assistindo. Quero alcançar o Brasil inteiro, sabe? <laughs> então. Um, Aqui na uh, durante a quarentena aqui uh, na, vamos uh, uh, oferecer essas aulas aqui na Open English para todos vocês, né? Gratuitos de segunda a sexta aqui no Facebook porque queremos que todo mundo continue sendo produtivos sem sair de casa, ok? Não vamos deixar essa quarentena nos uh, proibir de fazer as coisas. Vamos achar jeitos melhores. Como sempre, a aula de hoje é uma oportunidade muito especial para todos vocês. Assim, vocês podem ficar em casa, mas continuar aprendendo inglês, né? Mas temos a, a nossas aulas regulares na plataforma. E lá, as aulas duram 45 minutos. E geralmente são de pequenos grupos, onde os alunos podem interagir e falar comigo, né? Isso é a melhor parte. Ok. Ah, hello, Bruna, from Porto Alegre. Marcos says he's from Manaus, Amazonas, and Luana says I'm very good, thank you. <laughs> and you, are awesome. All right, awesome. É, é grande em in inglês, né? Awesome. Repete aí em casa. Awesome. Ok. Só vou compartilhar a minha tela com vocês. E estou usando. Oops. No. <laughs> Não. Não era o que eu quis. Aí. Ele, um, veja aí, se, me responde aí nos comentários se vocês estão assistindo um, minha tela aí, se vocês estão vendo minha tela. Aí eu sei quando eu posso começar, ok? Porque <laughs> estou usando um, um programa novo aqui e não sei se está funcionando certo. A aula de hoje vamos aproveitar dessas aulas aqui gratuitas nas nossas redes sociais para ficar em casa. E quero que vocês postem aqui embaixo seus comentários para participar e responder as minhas perguntas. Obrigado, Júlia! <laughs> A Júlia sempre responde, né? Beleza. Hoje vamos ficar em casa. Estamos aproveitando dessas aulas de 10 minutos de inglês ao vivo, grátis, aqui na Open English, para aprender, né? E para vocês que ainda não me conhecem... Uh, meu nome é Nathan, sou de San Jose, Califórnia, e sou professor de inglês há cinco anos, né? Com um ano de experiência na Open English, mas eu adoro aqui. Uh, e na aula de hoje vamos comparar o inglês americano e o inglês britânico, o certo e o errado? Não, não é certo e errado, não existe isso. Na inglês se fala diferente. O problema é que às vezes, Hello, Silvia, às vezes, se está aprendendo em inglês aí em casa, e se vai viajar e veja que é diferente, né? Queremos que vocês percebam que tem jeitos diferentes de falar a mesma coisa, né? Então, não existe certo ou errado. A primeira coisa que eu quero que vocês façam hoje é responder a primeira pergunta. Essa pergunta aqui. What is your favorite sport? Hein? What is your favorite sport? Vocês têm? I have one friend in California, Rodrigo. Say. Eu também tenho vários lá. <laughs> Se escreve Nathan. Yes, Tânia. All right. Hi. <laughs> Quero que vocês respondam essa pergunta. What is your favorite sport? Enquanto isso, vamos explicando que most popular sport in the world is football in British English, right? In the United States, in American English, we say soccer. Yeah, soccer. And the word soccer is an old British English uh, word. However, the game football already existed in the United States. So we had to use soccer to make the difference. Okay, no pode ter duas palavras com a mesma, uh, dois esportes com a mesma palavra, isso não faz sentido. Oh, futebol americano, Nos Estados Unidos já existia. Então, eles adaptaram essa palavra soccer, de britânico velho, né? Uh, para poder chamar esse esporte mundial de, de alguma coisa. né? Não podiam ter a mesma, mesma palavra para dois esportes. Everybody likes uh, volley. Volleyball. Em In inglês se fala volleyball. Right? And Danny says, my favorite sport is volleyball. Right? All right. And futebol is very important too. Eu comecei a gostar muito do futebol aqui no Brasil. É bem bacana, né? E na outra palavra que vamos aprender hoje é de comida. Isso é mais importante no mundo, né? Então eu quero que vocês respondam aí. Which do you prefer to eat, french fries or chips? É por isso que eu gosto mais do português. Porque em português se fala batata para tudo, né? Você pode falar batata. Esse, e batata esse, né? Mas no inglês complica, okay? Porque in the United States the word French fries, French fries, is used for a long thin piece of fried potato. But in Britain they are called chips. Yeah, chips. And for us, chips in the United States. are thin fried potatoes that you buy in a bag. Ta <laughs> you buy chips, right? But in Britain they're not. In Britain, these are called crisps. Então, so, tem, tem chips, que a gente chama de chips, que é isso. No inglês britânico é batata frita, assim, desse jeito. Ai? E lá, eles chamam isso de, de crisps, ok? Não chamam de chips. Esses são chips para eles, ok? Então tive confundir. Veja aí qual vocês preferem. Falem nos comentários. Quero saber o que que vocês preferem aí. I prefer French fries, Daniel. Good, Carlos. I prefer French fries. Eu também. Eu gosto muito. Saindo na rua, eles vendem na rua aqui no Brasil. Aí eu pensei, nossa, que coisa mais gostosa comprar aí. A terceira e última diferença que vamos falar hoje é truck, ok? E temos temos uma diferença. Eu só vou colocar aqui para vocês verem: tractor, trailer, truck, tractor, trailer, truck. All right? Quero que vocês respondam nos comentários o que que vocês dirigem, né? Vocês dirigem um carro? Dirigem um truck? Dirigem o quê? Não dirigem? bus <laughs> so what do you drive All right in the United States the word truck or semi truck or tractor trailer truck is used for large vehicles that we use for transporting materials right we transport materials in these very big trucks right these big trucks Mas... No, no Reino Unido são um pouco diferentes. Em British English, the term lorry is a common, informal word for truck. Mas lá, eles usam os dois. Both words are used in British English. Vocês sabiam? Eles têm os dois. E os caminhões deles são um pouco mais enxutos, mais pequ... menor, né? E para a gente, são aqueles grandão, né? Trucks. Essa parte aqui. Se chama tractor. Ok? E o conjunto inteiro se chama semi. Semi truck. Or tractor, trailer, truck. Ok? De aí vem a palavra. Eu tinha que investigar um pouco mais por que a gente fala assim, né? Em inglês. Ok? Quero que vocês aprendam mais uma coisa aí. Já responderam? I do not drive, Laura says. <laughs> Bruce says, I do not drive. Quem dirige? O, o drive. My, I drive my car, but I work in a truck dealer. Ah, very good, Márcio. Então, você aí tem como, como ter uma referência como se chama essas coisas nos dois países, né? Pode ir lá e explicar, Márcio, o que que você faz, né? Então, momento cultural. <laughs> cultural fun, right? Cultural fun. Aqui, British English and an American English have many different accents quiero saber which english accent do you want to learn right which english accent do you want to speak with responda aí nos comentários quero saber qual vocês preferem qual você acha melhor né english has many different accents but the most common accent in united states is called general american It is spoken in the Midwest, no centro do país, né? E é o que tem menos alteração, mais geral, né? But, in British accent, it's called the received pronunciation. It is spoken primarily in London, the Queen's English, right? And is the standard for television and radio. Ok? Então, se vocês vão lá, é melhor, eu acho, aprender esse sotaque. Aí te vai ajudar a entender um pouco mais. O que, que eles estão falando na forma geral? Hello, Luiz. Valinhos. Ok. And uh, Simone says, I want to speak with an American accent. Ok, great. Então, você sabe, tem gente, professores de todo mundo, todo mundo que fala em inglês na Open English, nativos. Então, poderia aprender de vários sotaques. Aí você escolhe qual você acha melhor, né? Julia fala American. American é o mais famoso. Eu sugiro não me misturar. Se vocês começam com um, fiquem com aquele um, né? All right? E quero saber, se vocês querem mais oportunidades para aprender inglês, ok, não esquece, tem um lugar para ir. Eu vou recomendar que vocês vão aqui, openenglish.com.br. Aí vocês conferem as oportunidades e promoções para aprender inglês. Só vou parar a tela aqui para poder cumprimentar todos vocês pessoalmente, né? Bom, aquela hora. Espero que vocês gostaram muito da aula de hoje, sendo assim, não esquece. Curte, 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 curte esse vídeo e compartilha para todos os seus amigos, Quero que eles também possam continuar aprendendo inglês aqui com Fique em Casa, só na Open English. Esperamos vocês aqui amanhã às 13 horas e às 17 horas, horário de Brasília. Bye bye.